pessoal, nós vamos ver como que estão os filhotes de mini coelho, que hoje completa-se 4 dias. E eles estão aqui, ó. Olha aí, gente. Olha que linda a ninhadinha. Olha que maravilha. Vamos pegar nenhum, gente. Vamos pegar nenhum pra gente ver mais perto. Vamos pegar um maiorzinho. Tem um maiorzinho. Olha esse, que lindo. Olha o tamanho desse, gente. Com 4 dias de nascido. Olha só. Que maravilha. Que lindo. Apenas 4 dias. E olha que tanto. Gente, acompanha aí o canal, que eu vou fazer vídeo todo dia para vocês ver o desenvolvimento deles. São oito filhotes, lindos, lindos, lindos. Pessoal, sabe o que nós vamos fazer com essa argila aqui? Já vou explicar. Vem. Nós vamos modelar ainda mais a nossa toca, pois vimos que após secar a argila trincou. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai dar uma reformada para ficar bem legal a nossa toca aqui. E também nós vamos ajeitar um pouquinho a tampa. E como será que vai ficar, né? Após tudo pronto, vamos lá? Olha aí o resultado da nossa toca. Deixei bem mais protegido de caso chegar a chover, né? Ficou bem mais protegido. E aqui dentro, pessoal, por ser argila, é bem fresco. A argila, ela vai tampar um pouco o calor do lado de fora. Então aqui vai ser a tampa. Olha eles lá dentro. Vai estar secando e vai ficar bem tampadinho. No próximo vídeo a gente vai ver como que vai estar esses filhotes com 5 dias de vida. Então é isso aí, pessoal. Eu vim mostrar para vocês como que estavam os filhotes com 4 dias de vida. Tô ainda com a mão cheia de barro, dei mais uma ajeitada nessa toca. E esses filhotes estão maravilhosos, estão progredindo, estão saudáveis. Não perca, o próximo vídeo a gente vai mostrar eles com 5 dias de nascido. Até a próxima!